Se a terra é sua estabilidade, a água é tua fluidez, o ar é tua clareza, o que é o fogo? O fogo é a energia de motivação, de poder de transformação. Como a gente viu nas primeiras aulas, o yoga a gente entende que a tua energia e a tua consciência estão totalmente conectadas. Você vai entender isso um pouco melhor agora, porque imagina só, o fogo é energia pura, ele apenas queima. Agora a pergunta é, qual é o seu fogo? É o fogo do amor, da compaixão, que constrói e aquece? Ou é o fogo do ódio, da raiva, que consome e destrói? Pense nisso. Se a sua fundação, a terra, não está estável, e a sua água não está fluida, e o teu ar, a tua mente está um caos, quando a energia do fogo subir, você vai se queimar sozinho. É por isso que no yoga sempre buscamos equilíbrio primeiro. Porque quando a chama da sua vida se intensificar, ela ilumina o seu caminho, em vez de incendiar a sua casa. Cara, e essa energia ela não é uma metáfora. O fato do sol ter nascido hoje não é pouca coisa. Porque se ele não surgisse amanhã, em pouquíssimas horas, todo o planeta, incluindo o seu sangue, teu cérebro, tudo estaria congelado. A sua vida está diretamente ligada em relação ao nosso planeta e o Sol. Assim como a Terra depende do Sol, essa conexão precisa para funcionar em equilíbrio. Seu corpo precisa dessa conexão para funcionar em equilíbrio. Então essa relação normalmente ela dita ciclos. O ciclo da Lua, por exemplo, é mais fácil a gente observar. Então por isso que a gente vai olhar por ela. Porque a força do Sol na Lua. Pega só. Por que a Lua cheia parece mexer com as pessoas, né? Eu quero que você pense na Lua como um grande imã lá em cima. Na Lua cheia, a força gravitacional puxa a água do nosso planeta com mais intensidade, criando as marés do nosso planeta, deixando as marés altas do mar. Agora imagina você que é 70% água. A mesma força que está movendo oceanos e está sutilmente, ou talvez não, te puxando, te movimentando o líquido que está dentro de você. Não de forma sutil, mas de forma poderosa também. Ela não cria nada novo. Ela simplesmente aumenta o volume da intensidade, a intensidade da maré que já existe aí dentro de você. Então no yoga sempre diz que a lua ela apenas amplifica a tua energia dominante. Vamos supor, se a sua maré interna predominante é a raiva, gula, amor, sexualidade, você é uma pessoa meditativa, seja lá o que for, ela apenas intensifica o que já tem dentro de você. Agora imagina, se a lua, que quando recebe a luz do sol tem esse poder em você, imagine o poder diretamente da luz do sol tem em você, a fonte primária de toda a energia do planeta. Existem práticas ancestrais no yoga desenhadas exclusivamente para melhorar essa conexão com mais equilíbrio, mas elas exigem um outro nível de comprometimento que vai além desse protocolo básico. E, felizmente, existe algo muito, muito mais simples que você pode fazer, que também não deixa de ser um processo poderoso. É simplesmente isso, é se expor aos raios de sol nos primeiros 15 minutos, porque isso vai liberar neurotransmissores do seu corpo, eu acho que são chamados de dopamina e endorfina, que eles regulam o nosso humor e revitalizam o nosso corpo. O yoga fala isso de maneira diferente, mas trazendo um pouco da ciência, é mais ou menos isso. É sobre você acender a luz dentro da sua mente, despertando mais clareza, mais vitalidade e motivação para o seu dia, energia. Então, aqui a gente vai para a sua primeira missão. É você todos os dias tomar a pílula de energia solar. O objetivo é esse, é usar a luz da manhã para regular a sua bioquímica. Porque isso vai melhorar teu sono, teu humor, a tua energia durante o dia. Em resumo, você vai começar seu dia no estado máximo, com uma pílula natural de energia. Agora, como que você vai aplicar isso na prática? Bom, se você está no caminho Bhakti, que é devoção total, a sua missão é clara. Ao acordar, vai atrás dos primeiros raios de sol, especialmente na primeira hora depois de acordar. Porque isso vai, como eu disse, isso vai desencadear uma cascata de eventos bioquímicos no seu sistema. O ideal mesmo é pegar o sol nascendo. Mas se isso não for possível, comprometa-se a se pegar os raios de sol antes das 9 ou 10 da manhã, por pelo menos 10 a 15 minutinhos, ó. Deixar o corpo ali. Você já pode combinar isso com as outras práticas, como tomar a tua água energizada, fazer a respiração da sincronização, exalar completamente, colocar as palmas das mãos no chão, os pés no chão. Mas, agora, se a vida moderna também não permite isso, você não desiste não. Você adapta, você entra no modo compaixão.
porque daí a missão ela vai se transformar assim, você vai ser um caçador de luz, de ar fresco ao longo do dia. Isso significa que a primeira coisa ao acordar, você já vai abrir as janelas de casa, você vai deixar o ar circular entrar, você vai ser um caçador de luz por aí. Porque energia estagnada é energia velha, é sempre bom abrir as janelas, deixar o ar circular, sabe? Você vai aproveitar cada micro oportunidade. Busque almoçar em locais perto das plantas, ao ar livre. Se estiver dirigindo, abre um pouco os vidros dos carros, né? Se for seguro o local também, para entrar um ar novo, pegar um sol. Principalmente se você trabalha em um local muito fechado, sabe? Muito artificial, cara, sai um pouco da caverna. Cria o hábito de pegar uns minutos fora de lá, pegar um ar puro, um ar sol. Isso já tem um poder de uma imensa recarga mental para você. É muito bom. O resultado disso não é igual o do pegar o sol logo pela manhã, mas já ajuda, porque pegar o sol logo pela manhã é diferenciado, mas já tem um efeito poderoso no seu sistema. Seja um caçador de luz. Então, a tua missão você conseguiu unir o modo Bhakti e o compaixão, melhor ainda. Você ir atrás de luz solar, logo pela manhã. Se não der, você vai fazer o seu melhor. Então é isso. A gente se vê na próxima aula. Namastê. Eu até vim aqui perto da janela agora que a gente vai falar de um elemento, na verdade compartilhar um processo muito, muito poderoso. Simples também. Eu preciso ser sincero com você. Eu não consigo explicar isso aqui intelectualmente. Eu também preciso ser bem honesto que eu não sei te dizer como que isso funciona no nível científico e até no nível mecânico, mas como humilde terráqueo, eu sei que funciona. E é isso que você precisa fazer o teste. Você não precisa acreditar e desacreditar em mim, só pegue, faça e veja. Então, eu acho que também a gente já viu coisa o suficiente aqui para você realmente entender que existe uma inteligência, uma conexão, um ecossistema que sustenta todo isso aqui, tudo que está tocando, né? E coisas que o yoga já fala há milhares de anos atrás, talvez tudo que eu trouxe aqui hoje, se falasse algumas décadas atrás, a ciência ainda não ia reconhecer. Então, a gente já falou do elemento fogo, água, terra e ar. E existe um elemento mais sutil de todo. No yoga, diz que é esse elemento que determina a natureza da sua vida. Se você vai ser um ser abençoado ou se você vai ser um ser atormentado pelo resto da sua vida. Você já reparou que tem algumas pessoas que parecem ser marteladas pela vida a todo tempo sem motivo aparente? Enquanto outras, é totalmente ao contrário, parece que é abençoado por tudo. O yoga diz que isso não é o acaso. É a sua capacidade consciente e até inconsciente de obter a cooperação dessa inteligência, desse elemento. O elemento que eu estou falando é o Akash. A palavra mais próxima para ele, para essa tradução de Akash, seria o éter. Ele que é o elemento responsável por manter o planeta flutuando nesse espaço aqui redondo. Não é bem o éter, mas é o que chega mais próximo dele. Você já notou quando uma pessoa tem uma sensação de vitória, o que ela faz? Isso é muito comum em jogo de futebol, né? Quando a pessoa, tipo uma benção, né? Tá bem-aventurada. A pessoa simplesmente faz, sem ninguém nunca ter ensinado a pessoa, intuitivamente, a pessoa vai. Então, o processo que eu vou te passar aqui agora é bem simples, para você pegar a cooperação desse elemento. Após o Sol nascer, antes dele fazer 30 graus, um ângulo de 30 graus, você vai olhar para o céu, para o vazio ali, o espaço vazio, vai se curvar e vai falar assim: Akash, muito obrigado por me manter nesse lugar. E depois você vai repetir esse mesmo processo. Depois que o Sol cruzar o ângulo de 30 graus em qualquer momento do dia, você vai fazer esse processo novamente, se curvar e falar isso. E depois que o Sol se pôr, novamente, logo depois que ele se pôr, você vai se curvar e falar: Akash, muito obrigado, e vai se curvar. Akash dizem que é a chave mestre para tudo. Por isso que é essencial que você se abra para essa conexão. Você simplesmente vai fazendo, pegar a colaboração com essa inteligência. Eu quero, assim, não é para algum deus específico lá em cima, não é nada não, é simplesmente para um elemento. É isso, simples, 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 simples. O objetivo é só se curvar 3 vezes por dia e aproveitar a carona com esse elemento. Eu quero deixar bem claro que não tem nenhum elemento que é mais ou menos que os outros, porque o yoga significa união, então não tem nada disso. Mas se você parar para fazer essa reverência para o Akash, ele definitivamente vai fazer uma diferença na sua vida.